E nós também temos a participação ao vivo dos nossos repórteres. Um homem foi morto no fim desta manhã dentro de um ônibus no terminal Luiz Garcia, conhecido como Rodoviária Velha. As informações preliminares dão conta que a vítima estava sendo perseguida por outros dois homens. Ele tentou se esconder dentro de um ônibus que estava parado e acabou sendo alvejado. Quem está ao vivo no local da ocorrência é a nossa repórter Sara Medeiros. Bom dia, Sara. Os detalhes com você. Bom dia, Tamires. Pois é, foram momentos de muito pânico para quem estava aqui no terminal de integração, aqui ao lado do terminal Luiz Garcia. Esse ônibus estava no momento de baldeação, onde passageiros estavam descendo e subindo, quando, do lado de fora do terminal, pessoas vieram correndo. Foram mais de duas pessoas, a informação que nós obtivemos aqui conversando com usuários. Foram várias pessoas que vieram correndo atrás desse rapaz e falando. Foi ele que assaltou esse rapaz. Ele tentou se esconder dentro do ônibus e dentro do ônibus ele teria sido atingido por um tiro de escopeta. Segundo as pessoas, seria uma escopeta caseira, e também por diversos golpes de faca. O SAMU esteve aqui e tudo isso aconteceu por volta das 11 horas da manhã, Tamires. O SAMU esteve aqui, constatou o óbito e nesse momento, há cerca de 5 minutos, a polícia técnica chegou aqui ao terminal de integração, já isolou aqui a área, está isolando ali, ó, aqui nesse momento ali a área, está sendo isolada para começar esse trabalho de perícia. A gente vai conversar aqui com o sargento Ferreira, que foi a guarnição que prestou aqui vocês que chegaram aqui primeiro, né, para pegar tudo o que aconteceu de momento. O que, que vocês conseguiram apurar até o momento? Boa tarde. Boa tarde. Segundo informação do motorista e do cobrador, esse cidadão veio correndo, entrou dentro do ônibus, sendo perseguido por mais duas pessoas, certo? Que quando o ônibus viu aquele pânico, o pessoal desceu, certo? E ele, lá dentro, foi efetuado o tiro nele e depois o outro entrou pela porta traseira e efetuou algumas facadas no cidadão. O que aparentava ser era uma perseguição de uma pessoa que tinha efetuado algum assalto. Isso. Segundo informação do pessoal daqui que estavam presente, disse que tinha sido um assalto. Agora, pelo que o senhor verificou, né, que o senhor teve acesso lá dentro do ônibus, esse homem que está lá dentro morto, é uma pessoa jovem, já de idade? Aparentando ter mais ou menos de 20 a 21 anos, certo? É um cidadão jovem, certo? Que foi a óbito e logo depois que a gente chegou. Ele estava de bermuda, descalço? É isso, bermuda, descalço e camiseta, certo? Sabe dizer se ele já era uma pessoa conhecida aqui da região? Segundo informações do pessoal aqui do local, disse que ele era conhecido aqui, né? Já da área. Conhecido pelo fato de praticar esses assaltos? Não sei informar isso, certo? Mas ele era da redondeza. Daqui da redondeza. Isso. E as pessoas ficaram bastante aflitas, né? Quando o senhor chegou aqui, como era que estava a situação? Estava bem tumultuada, certo? Tinha muita gente e as pessoas estavam em pânico, certo? Pela situação de ter havido disparo de arma de fogo, certo? Com as facadas nele. Então estava muito agromelado e cheio de pessoas querendo adentrar para ver, tirar foto, essas coisas que atualmente está o que acontece. Sargento, e essas pessoas que teriam atingido esse homem, depois do fato, eles se evadiram aqui do local? Exatamente, saíram correndo, certo, em direção à rua Divina Pastora, certo, e sumiram da área. Quais foram as características dessas pessoas, né, que foram informadas aqui pelos passageiros, usuários do terminal? É uma pessoa de estatura média, acompanhado tinha uma mulher, mais dois elementos. Segundo a informação de que tinham dois elementos, mais ou menos da idade deles, que vinham perseguindo. Ou seja, essa mulher supostamente seria a vítima do assalto? Não se informava, não foram passadas essas informações junto com a que foi passado para a gente. Sargento, muito obrigada pelos esclarecimentos, pelas informações. Portanto, Tamires, a gente vai até tentar conversar aqui com alguns usuários, porque realmente é muito pânico, né? Você chegar para tomar o seu ônibus, para ir ao trabalho, para ir à escola, para voltar para casa e acontecer uma coisa dessa. Boa tarde. É realmente assustador chegar aqui no terminal para tomar o seu ônibus e ver uma situação dessa? Com certeza, minha filha. Eu não estava na hora, não.
Mas fica com medo, né? Fica com medo. Obrigada, eu vou tentar aqui falar com outras pessoas. Até você que trabalha aqui no terminal, foi um momento de pânico. Você presenciou essa correria aqui? Sim. Como foi? É assustador, né? Pra quem trabalha, pra quem tá querendo seguir sua rota. Isso foi por volta de 11 horas da manhã, né? Isso. Foi mais ou menos esse horário. E você viu a agonia das pessoas aqui? Uhum, a correria, no momento que estavam descendo do ônibus, que tudo aconteceu, porém foi muito rápido. Muito rápido. Foi muito rápido, foi em um instante e quando vi já estava rolando os tiros, já saíram correndo e foi isso. Agora me diz uma coisa, você que está todo dia aqui trabalhando, tem um policiamento mais ostensivo aqui nessa região? Traria mais um pouco de conforto e segurança para vocês que utilizam aqui e que trabalham no terminal? Então, depende muito de como esse policiamento seja feito, né? Porque não adianta nada passar carros e só o atendimento ser de maneira violenta, né? Isso tem que ser passar confiança e segurança para a população, não medo, porque muitas vezes acaba acontecendo também, né? É verdade. Muito obrigada. Bom trabalho para você. A gente vai tentar mostrar aqui a situação de momento, Tamires, porque as pessoas realmente estão em pânico. Eu estou vendo até ali uma movimentação. Eu não sei de que se trata. Entrou um ônibus agora? O quê? Vamos ver aqui o que é que está acontecendo. Porque a gente está vendo uma movimentação, pessoas aqui vindo para o outro lado. Não sei se é prisão de alguém que teria cometido esse fato. Sei que todo mundo veio pro lado de cá, vamos tentar ver o que está acontecendo. O que está acontecendo aqui? O que foi que aconteceu aqui? Ah, é uma abordagem que está acontecendo ali. Aqui, homens que estão sendo revistados pela polícia. A gente vai tentar descobrir, Tamires, se trata-se de possíveis suspeitos de envolvimento nesse crime. Mas eu sei que o clima realmente aqui no terminal é um clima de apreensão. A gente já está acostumado, né, a vir aqui fazer aquelas matérias, né, de assaltos, né? As pessoas sempre estão no ônibus tomadas de medo, mas quando acontece um caso ainda mais surpreendente, que é uma morte, realmente deixa as pessoas ainda mais assustadas e ainda mais em pânico. Eu vou tentar chegar aqui mais perto, olha, os policiais entraram no ônibus, estão fazendo algum tipo de revista. É um momento bastante delicado, então assim, a gente fica até um pouquinho de longe para acompanhar o trabalho, a gente fica naquela ânsia de chegar próximo, de tomar a informação, mas a prudência realmente é que a gente acompanhe de longe, para que a gente também mantenha a nossa segurança aqui. Mas a gente percebe, eu vou pedir para a Hudson mostrar, o policial estava levantando ali a poltrona, o estofado, talvez procurando alguma arma, porque foi utilizado tanto uma faca como uma escopeta para cometer o crime. Então talvez possa ser que esteja aí escondido aí dentro desse transporte. Lembrando que essa linha que aconteceu, o incidente, Tamires, é a linha que faz Augusto Franco Beira-Mar. Eu vou tentar me aproximar aqui do policial, tentar tomar alguma informação. Boa tarde. Policial, eu sei que vocês estão no momento de apreensão. É um possível suspeito aqui? É uma denúncia anônima aqui, que eles tinham possivelmente tinham assaltado um ambulante, mas só uma abordagem de rotina e até o momento não tem vítima para comprovar essa denúncia. Vocês também estão verificando se pode haver alguma relação com o que aconteceu aqui ao lado, a morte desse rapaz? Sim, até então os indivíduos foram abordados e até então não consta nenhum armamento, nada que possa ter relação direta com a situação do ônibus. Obrigada, viu, policial? Bom trabalho. Sargento, está descendo ali o sargento, o Ferreira, que falou com a gente mais cedo. Sargento, a gente pode falar com o senhor um minutinho? Vocês receberam a denúncia anônima de que esses homens estariam possivelmente cometendo crimes? Isso mesmo. Aí a gente recebeu e veio averiguar, certo? Pela situação, foi encontrado uma trouxinha de maconha, certo? A gente vai tomar as providências.
Vocês acreditam que pode ter alguma relação com o homicídio aqui do lado? Não, eu creio que não. Pelas características que foi passado dos elementos lá da situação, são diferentes da daqui. Uma outra situação aqui, né? Infelizmente. Aqui é uma área complicada, né, Sargento? Um pouco complicada, mas a gente está tentando dar segurança para os cidadãos daqui dessa área. Justamente, o senhor falou que foi encontrado uma trouxinha de maconha. Aqui nessa região é justamente complicada, infelizmente, por conta de tráfico de drogas? Também, certo? É devido à situação do tráfico de drogas, nessa área aí fica meio complicado. Sargento, muitíssimo obrigada. Continue com o trabalho. Parabéns pelo trabalho. A gente vai voltar agora, Tamires, lá para próximo do homicídio onde ocorreu, aqui que é do outro lado aqui do terminal. Vamos aqui comigo, Hudson. Porque é justamente esse clima, né, de apreensão que as pessoas estão aqui. É uma abordagem de um lado, é um, infelizmente, uma pessoa que está morta aqui dentro do ônibus, ninguém sabe ao certo o motivo, suspeita-se que ele tenha cometido um assalto e que tenha sido morto por conta disso. Mas aqui está aqui, ó, a perícia está aqui, o IML, o carro chegou agora para poder recolher o corpo. O IML está aqui já para fazer esse recolhimento do corpo e é aí que a gente vai poder saber a identificação dessa pessoa, porque até o momento não se tem ainda a identificação. Eu vou até tentar conversar aqui com alguém da criminalística para saber se encontrou algum documento junto ao corpo do rapaz. Deixa eu ver aqui, tentar aqui, mais próximo. Aqui, enquanto o Hudson mostra essas imagens aí, de momento, a gente vai tentar. Bom dia, vocês conseguiram a identificação do rapaz? É que nem foi lá ainda. Ainda não chegou, né? Que aí vocês vão poder saber se ele está com algum documento. Pronto, obrigada. A polícia técnica, Tamires, informou que acabaram de chegar aqui, então eles ainda vão lá, né, junto ao corpo, verificar se tem alguma documentação que possa identificar quem seria essa vítima. Sabe-se, como o sargento Ferreira informou para a gente, porque ele chegou a vê-lo, né, que trata-se de um jovem de aproximadamente 20, 21 anos e que já era uma pessoa conhecida aqui na região. Conversando com alguns usuários daqui do transporte coletivo que frequentam aqui, as pessoas falam mais com aquele receio que esse rapaz possivelmente era uma pessoa que já havia sido presa e que estava em liberdade condicional, mas isso são informações passadas de forma extra, né? A gente não tem essa confirmação oficial se realmente é isso mesmo, mas a situação aqui é realmente de, como eu disse, de muito pânico, né, por parte de quem utiliza o transporte. Olha, a polícia técnica vai se aproximar agora, vão entrar no ônibus. E muita gente chegando aqui porque realmente está chamando bastante atenção. Então, muita gente chegando aqui, procurando saber o que é que aconteceu, procurando informações e tomando aquele susto, né? Peculiar. Ó, muita gente. Eu pedi ao Ruth para mostrar o pessoal aqui. Deixa eu tentar aqui conversar com essas pessoas. É realmente, chama atenção um caso como esse e assusta, né, senhor? É, triste, né? Um negócio desse no meio da comunidade, né? O pessoal tudo aqui para viajar, de repente, nós vemos os caras tudo correndo atrás do outro, armado, atirando, adulteado aí. O senhor viu essa confusão no momento? Estou vendo que o senhor trabalha aqui. Eu vi quando passaram dentro da rodoviária, um correndo atrás do outro. Tudo armado, correndo atrás do outro. Então eles já vinham lá do terminal Luiz Garcia e a confusão parou aqui. Do centro, já veio lá do centro, passaram por dentro da rodoviária, atropelando todo mundo. E quando chegou aqui, aconteceu essa desgraça aí. Eram muitos? Uns 3 ou 4 pessoas, não era muita gente, não. Eu acho que ele aprontou alguma coisa por aí e alguém veio atrás dele, né? Aconteceu um negócio desse, né? Todo mundo ficou em pânico. Tá todo mundo em pânico, né, rapaz? Uma vida que se faz e podia envolver mais família, né? Mais gente, né? Porque tanta gente viajando aqui, né? Quando eles passaram no meio de tanta gente, né? Triste, né? Muito obrigada. Pois é, Tamires, a gente está ao vivo com exclusividade mostrando, infelizmente, essa situação triste aqui no terminal de integração, aqui no centro de Aracaju. A gente vai tentar chegar um pouquinho aqui mais próximo para mostrar aqui, porque a gente não pode passar desse cordão de isolamento. Tudo bem, bom dia, boa tarde. Para mostrar esse trabalho da polícia,
Olha só, a mobilização e como a gente ouviu aqui o relato daquele senhor, porque eu vi que ele estava com a farda, né? Ele trabalha, então ele é motorista aqui do transporte alternativo, né? Ele disse uma coisa realmente que poderia ter acontecido, né? Outras vítimas, porque já vinham correndo lá desde o centro nessa perseguição. Então, assim, pessoas inocentes poderiam ter sido vítimas também, né? Hoje a gente poderia estar noticiando, além da morte desse jovem, outras pessoas que não tinham nada a ver com a história. A gente está aguardando, porque eu acho que a qualquer momento o corpo vai ser recolhido e o IML vai estar retirando o corpo aqui de dentro do ônibus. Do ônibus. Vieram também funcionários, né, da empresa de ônibus. A informação que eu obtive foi que o motorista do ônibus ficou bastante abalado. Ele foi retirado daqui, foi levado para a sede da empresa para falar com psicólogos, porque o senhor, eu cheguei a vê-lo, tentei conversar com ele, eu juro, ele nem conseguia falar, assim, bem pânico mesmo, porque imagina, você está trabalhando dentro do seu transporte habitual, que você sai todos os dias de casa, né, para levar seu pão de cada dia para casa, e acontece uma coisa dessa. Qualquer um poderia ter sido baleado, qualquer um poderia ter sido esfaqueado no momento da confusão. Porque a confusão, realmente, as pessoas disseram que foi grande, foi muita mobilização, as pessoas em pânico, correndo, descendo do ônibus. Olha, a polícia técnica acabou de entrar no ônibus. E a gente está aqui observando, acompanhando esse trabalho. Tamires, a gente vai devolver para você. E mais informações, qualquer novidade, a gente volta daqui ao vivo, com exclusividade. A gente está mostrando aqui, infelizmente, esse fato lamentável ocorrido aqui no centro de Aracaju, por volta das 11 horas da manhã, que acabou na morte de um jovem. Tamires. Muito obrigada, Sara Medeiros. Esse é o jornalismo da TV Atalaia, um jornalismo que chega rápido, ágil, à frente da notícia, à frente das informações. E a gente continua acompanhando. A Sara Medeiros continua lá no terminal rodoviário, na rodoviária velha, acompanhando essa situação que pegou a população de surpresa. Realmente, graças a Deus, pessoas inocentes não foram atingidas, outros usuários dos ônibus não foram atingidos. A gente tem ali a imagem da vítima que está dentro do ônibus, polícia técnica no local, criminalística no local, IML também no local. A Sara Medeiros também mostrou uma outra ocorrência simultânea, praticamente, que foi um possível assalto, e a qualquer momento a Sara Medeiros volta com mais informações. Muito triste toda essa insegurança e essa violência. A gente começar um telejornal trazendo todas essas imagens de drama, de susto, e o rosto da população que expressa bastante medo. E agora a gente volta com mais notícia. Voltamos a chamar ao vivo a nossa repórter Sara Medeiros, que continua no terminal Luiz Garcia, no centro de Aracaju, onde ela trouxe detalhes no início dessa edição, detalhes preliminares, informações quentes ao vivo sobre uma perseguição que aconteceu no terminal e que culminou na morte de uma pessoa. Ela volta ao vivo com mais detalhes. Sara, é com você. Tamires, nesse exato momento o IML está aqui, ó, se mobilizando para poder retirar o corpo de dentro do ônibus. Eu conversei com os peritos para saber se já tinha a identificação da vítima, mas os peritos disseram que está não identificado. Ele não está com nenhum tipo de documento, portando nenhum tipo de documento. Então aí já fica o alerta, né, para quem tem parente, né, que saiu de casa, não voltou. Esse rapaz foi morto hoje pela manhã aqui no terminal de integração, aqui no centro de Aracaju, e ele está sem identificação. Segundo os policiais militares, ele tem uma aparência de um rapaz jovem, de 19, 20 anos, não deve passar disso. Olha só, os peritos estão ali, vão entrar no ônibus, vão se mobilizando para retirar o corpo. Isso tudo aconteceu por volta de 11 horas da manhã, Tamires. Muita gente assustada aqui no terminal, porque não é uma situação comum, né? Acontecer algo dessa natureza. Olha só, eles estão ali conversando como vai ser a melhor forma para retirar o corpo de dentro do ônibus coletivo. Muita gente fazendo aqui imagens, filmando
essa tragédia. Eu vou pedir para o Hudson até mostrar. Hudson, eu vou pedir, porque eu estou até distante, eu não consigo nem chegar perto do nosso cinegrafista, de quanta quantidade de gente que tem aqui querendo ver essa situação, para mostrar a quantidade de pessoas que tem aqui atrás. Hudson, vê se dá para dar uma mostrada na quantidade de gente aqui atrás, ó. Olha só, o perito está até pedindo para as pessoas saírem de perto para poder passar. Ó, tomando o celular das pessoas, ó, tomando o celular das pessoas. O policial tomou o celular das pessoas aqui do lado. Aqui. Porque, deixa eu perguntar aqui, deixa eu passar aqui. Eita, olha, Hudson. Deixa eu tentar passar aqui. Ai, meu Deus do céu. Olha só. As pessoas são curiosas, né? Olha, mostra as pessoas que tiveram o celular tomado. Eu até queria perguntar aqui ao rapaz que teve o celular, ele vai tentar recuperar aqui. Muita gente, muito tumulto aqui no terminal, viu, Tamires? Muito tumulto mesmo. As pessoas realmente aqui, ó, olha só quanta gente, mostra aqui, Hudson. As pessoas tentando ver a situação. Agora a gente espera que as coisas voltem aqui ao seu fluxo normal, né, já que o corpo está sendo retirado agora, está sendo levado pelo IML. E como eu disse, segundo os peritos, esse jovem ele estava sem identificação. Ele não estava portando nenhum tipo de documento no momento em que aconteceu, infelizmente, essa tragédia. Tamires. Obrigada, Sara Medeiros, ao vivo do terminal da Rodoviária Velha, acompanhando, passando informações para a gente sobre essa morte, sobre essa perseguição e todo esse tumulto, a atuação da Polícia Técnica, do IML e também a curiosidade da população frente a essa ocorrência nesta manhã. Obrigada, Sara Medeiros. Qualquer momento você retorna com mais informações.